desagradável, de forma consciente, a ostentar furtividade e a poluir o meio ambiente. Celular na mão e o cigarro entre os dedos da outra, o lindo inútil ou desagradável, de forma consciente, a ostentar furtividade, a poluir o meio ambiente. Parada na porta do shopping, sem saber o que, por que e até quando. Mas por via das dúvidas é sempre bom ver o que os outros estão postando. Sem saber o que, por que e até quando. Mas por via das dúvidas é sempre bom ver o que os outros estão postando. Um celular numa mão e um cigarro entre os dedos da outra, unindo inútil ou desagradável, de forma consciente, a ostentar furtividade e a poluir o meio ambiente.